Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou responder uma tag chamada Entre 40 e 50. Fui tagueada pela minha querida Evelyn Roda. Beijos, querida Evelyn. Vou deixar o link do canal dela no box de informações para vocês visitarem e conhecer a pessoa encantadora que é a Evelyn, ok? Então vamos à tag. Não sai daí. Vem ver comigo. Vamos então à primeira pergunta. Você costuma pensar sobre o que acontece com você e o que você sente? Bem, eu sou uma pessoa que envelheci conhecendo o meu corpo, conhecendo tudo que eu sinto e acho que envelheci com sabedoria, com certeza. Me sinto muito bem com a minha idade, não estou entre 40 e 50, já estou entre 65 e 70, mas conheço bem o meu corpo, envelheci com sabedoria, aprendi, continuo aprendendo, principalmente com o marido aqui no Canadá, amadureci, eu acho que, nem sei dizer, aqui no Canadá, na companhia do marido, eu aprendi a viver melhor, aprendi a viver bem, ok? Então, estou muito bem com a minha idade de 66 anos, experiente com a vida, com os sofrimentos que a vida nos oferece, com as alegrias, com as tristezas, mas estou bem, graças a Deus. Segunda perguntinha. Quando você percebeu que entrou na idade adulta? Você tem algumas memórias para compartilhar desses momentos? Bem, nós achamos que quando fazemos 18 anos que entramos na idade adulta, podemos dirigir, podemos sair sozinha, podemos isso, podemos aquilo. Mas Maria Cristina não se sentia adulta aos 18 anos. Nos meus 18 anos eu ainda não trabalhava, ainda estava solteira e eu percebi que me tornei adulta quando casei e quando tive meu primeiro filho. Aí sim eu senti o peso da responsabilidade e me senti realmente adulta no primeiro filho, mas ainda no segundo e na criação deles, aí realmente eu me senti adulta. Um momento que eu não esqueço é da minha idade, entrando na idade adulta, foi quando meu pai me presenteou com o meu primeiro carro, um Corcel 73, que era o meu xodó. Então, são memórias, são lembranças que eu não esqueço jamais. Terceira perguntinha, você tem algumas pessoas que te inspiram no seu cotidiano ou no seu trabalho? O meu primeiro, quando eu fiz o concurso para trabalhar no Estado, eu fui lotada numa diretoria do Tribunal de Justiça, diretoria criminal, e a minha diretora, até ela se aposentar, foi uma pessoa muito importante na minha vida, me ofereceu promoções. Foi por ela e pelo incentivo dela que eu fiz o curso de Direito, porque ela dizia, olha, você tem que fazer faculdade, principalmente Direito, porque se quiser galgar cargos aqui na diretoria, você tem que ter o curso. E foi através do incentivo dela que eu fiz faculdade, fiz o curso de Direito e ela começou a me oferecer cargos na diretoria que ela ocupava.
Então, ela foi uma pessoa importante e que me inspirou muito, porque ela era uma pessoa forte, decidida para ser diretora de um departamento de crime, era realmente uma pessoa forte. Outra pessoa que me inspirou na minha vida inteira foi o meu pai, que já não se encontra aqui conosco, mas foi uma pessoa muito, mas muito importante na minha vida. E atualmente, aqui no Canadá, o meu marido, Fernando, que é uma pessoa de muita sabedoria, uma pessoa alto astral, viver ao seu lado é aprender dia a dia, e ele me inspira muito, com certeza. Quarta perguntinha: o que você mais fez na sua infância? Bem, eu tive uma infância muito gostosa. Passava minhas férias na casa de uma prima e nós brincávamos muito de dona de casa. Ela tinha uma casa grande, então a gente ia para o quintal, cozinhava de verdade, como era, meu Deus, chamava de barro, um fogãozinho de barro com carvão, e a gente cozinhava mesmo com panelinha de barro, fazia feijão, fazia arroz. Foi uma infância maravilhosa e tenho excelentes recordações. Também, nós adorávamos plantas e íamos passear e achava uma plantinha bonita, tirava um talinho, e plantava e ia ver todos os dias se ela pegou, se crescia e colocava nas latinhas. Olha, uma coisa, uma infância maravilhosa é diferente da infância de hoje, que hoje a infância é computador. Quinta perguntinha: qual o estado de humor que você menos gosta? Com certeza, a tristeza. Não gosto de estar triste, não me sinto bem, fico desanimada, fico sem coragem de fazer nada e não gosto. Sexta perguntinha: qual habilidade você gostaria de aperfeiçoar para dominar completamente? Com certeza, computação. Gostaria imensamente de ser craque em computação e conseguir editar meus vídeos maravilhosamente bem. Sétima perguntinha: conte-nos três hobbies que você gostaria de exercitar muito. Computação, inglês e costurar. Oitava perguntinha, tô chorando, meninas. O que a maioria das pessoas geralmente pensa sobre você e não é verdade? Eu sou uma pessoa extremamente simples e extremamente simples, e às vezes as pessoas não me acham assim. Não sei por quê. Como eu sou tímida, não sou de falar muito, não sou de me expressar muito, sou muito calada. Às vezes eu acho que eu passo isso, essa coisa de ser chata, de ser arrogante, mas não sou. Sou uma pessoa extremamente simples, extremamente amorosa, extremamente carinhosa, ok? Então, eu passo isso, mas não sou nada disso. Então, na perguntinha: qual foi a coisa mais louca que você fez na sua vida? Louca, não, mas a coisa mais assim, mais eu vou chamar de louca mesmo, foi ter vindo do Brasil para o Canadá, viver aqui, deixar minha família, meus filhos, atualmente netos. Realmente foi uma coisa arrojada que Maria Cristina fez, não louca, porque eu estou imensamente feliz aqui. Encontrei o amor da minha vida, e não chamaria de louca, mas foi a coisa mais marcante na minha vida. Décima perguntinha:
As pessoas pensam que por ter um canal no YouTube você não tem momentos de timidez. Você é tímida em algumas ocasiões e extremamente tímida, meninas. Extremamente. Pense numa pessoa tímida, Maria Cristina. É, tanto que eu não gravo na frente do marido, a não ser assim quando a gente vai no carro, que eu não tenho muita vergonha, mas se ele chegar aqui agora, eu estou aqui na parte da cozinha, se ele está lá em cima, se ele descer, eu já não gravo. Então eu estou gravando bem ligeiro, porque se ele descer, Maria Cristina para. Então eu sou extremamente tímida. 11ª, você está pronta para aproveitar o resto de sua vida? Envie uma mensagem a todas as mulheres de sua idade. Ai, claro que sim. Estou prontíssima, graças a Deus, para viver o restinho da minha vida. Já estou nos 60, já chegando aos 70. E agradeço todos os dias quando eu acordo o dom da vida, porque a vida é maravilhosa quando você está bem, quando sua família está bem, quando seus filhos estão bem. Bem, eu mandaria uma mensagem para as mulheres da minha idade que nunca deixa de seus sonhos, acredite neles, tente. Faça uma coisa diferente para te fazer feliz e viva, viva a vida intensamente porque a gente não sabe o dia de amanhã. Viver é fácil, difícil é saber reviver. O marido diz sempre isso, ok? Então viva a vida é maravilhosa. Pronto, meninas, tag respondida. Evelyn, querida, espero que tenha sido satisfatória as respostas. Tivemos que traduzir a tag. E obrigada por ter lembrado de Maria Cristina. Foi um prazer responder a sua tag criada maravilhosamente bem. Um beijo no seu coração. Vou deixar o link da Evelyn, do canal dela, para vocês conhecerem, ok? Um beijo grande para todos que estão assistindo. Fiquem com Deus e bye bye.